E aí, seus pro player, clipei alguns clipes aqui pra vocês verem aqui. Aí vocês veem até o final aí, e no final do vídeo você deixa o like e se inscreva no canal pra vocês me ajudar aqui. Valeu, hein? Falou! Oh,
Bom, pessoal, se vocês gostaram do vídeo, deixa o like, ativa o sininho de notificação e se inscreva no meu canal. Até o próximo vídeo aí.